usado para que nós escutemos. Essa singela oração informa diversos humildes para pedir teu perdão por algo que talvez fiz e não mereça a tua aprovação. E também muito te agradecer por me guiar com a tua mão, não me deixando errar todo o caminho pelas pradarias da vida e deserto sertão. Me levando de rédea até quanto produzido for, como se faz com o chucro alazão, para que eu seja sempre forte, próspero e honrado, o verdadeiro peão. Meu Deus, continue a nos proteger, tornando esse grupo unido como irmãos. Respeitaremos os mais velhos e a ti, Senhor, nosso mestre e patrão. Juramos conservar sempre viva nossa grande e bela tradição, pois talvez só assim seremos um dia uma grande e irmanada nação. Pai nosso, que estás no céu, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Advogados e, por último, os políticos! Tá servindo! Boa tarde a todos! Olá, Fabrício! Bom te ver! Eu sou Davi Vergente, voz e violão, na bateria Luiz Carlos Lico. Queremos agradecer a oportunidade de estarmos aqui hoje confraternizando com todos os amigos. Obrigado pela oportunidade. Vamos fazer um pouco de tudo que foi sucesso na música nacional e internacional. Esse é o meu amigo Mescal, mas essa oportunidade também vai vir. When the sky lands flat and the moon isn't on the mountain sea, no, I won't be afraid. No, I won't be afraid. Just look and just stand by me. Baby.